O ventilador de coluna da Britânia é uma ótima solução para se refrescar. Ele tem 6 pás com 40 centímetros de diâmetro, um número maior que os modelos convencionais, e por isso é indicado para você que quer bastante vento no ambiente. Outro detalhe é que, como ele é um modelo de coluna, dá para regular a altura. Assim você consegue ajustar melhor para onde o ar será direcionado. Isso é bom para quando você estiver descansando no sofá ou tirando aquela soneca na cama, já que ele é mais alto, sabe?